Oi, gente! Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um pudim fitness. Vou precisar de uma xícara para ir no micro-ondas, 2 colheres de açúcar, a mesma quantidade de água. Agora dá uma misturadinha. 2 minutos no micro-ondas. Espalha tudo na borda. Agora para a massa você vai precisar de um ovo, 100 ml de leite desnatado, 2 colheres de leite em pó desnatado, 2, uma colher de mel. Mistura bem. Despeje na xícara caramelizada. Micro-ondas, 2 minutos, mas vai olhando para não transbordar. Gente, ó, o pudim tá prontinho. Depois de 2 minutos, só deixar esfriar e pôr na geladeira e comer.